Olá bombardeiros, sejam bem-vindos ao canal. Vem chegando de avoadeira no like. Se não é inscrito, se inscreve logo, te dou 5 segundos. Pronto, é isso aí. Bem, hoje o vídeo é para anunciar o ganhador do sorteio dos diamantes. Quero agradecer aos que participaram. Se você não ganhou dessa vez, talvez na próxima será a sua vez. O ganhador terá 24 horas para aparecer. Caso ele não apareça, irei duplicar a quantidade de diamantes e fazer um torneio. Hakai. Então quer dizer, se o ganhador não aparecer em até 24 horas, vamos fazer um torneio onde os jogadores irão disputar 160 diamantes. Exatamente. Parece que você sabe adivinhar as coisas. Estudou, foi? Bem, um torneio valendo 160 diamantes. Vamos lá, editor, não se junte com essa gentalha. Você já passou vergonha demais. Tá participando.